Para o caldo, corte uma cebola ao meio, regue com azeite e leve ao forno pré-aquecido a 200 graus durante 30 minutos. Escorra os cogumelos previamente hidratados, de um dia para o outro, e reserve-os. Ao caldo, junte a cebola já caramelizada e aqueça sem deixar ferver. Para o arroz, refogue uma chalota picada com uma folha de louro e um fio de azeite. Com a chalota translúcida, retire o louro, junte o arroz e deixe fritar durante 2 a 3 minutos. Depois acrescente o vinho branco e deixe evaporar, mexendo sempre. Vá juntando o caldo à medida que for absorvido pelo arroz. Cozinhe por 10 minutos os cogumelos congelados com uma pitada de sal. Triture e incorpore esse puré no arroz. Envolva os cogumelos já hidratados no arroz. Acrescente a manteiga, o queijo ralado, pimenta e sal. Sirva com um fio de azeite, cogumelos frescos previamente salteados e ervas aromáticas.